Estamos aqui na Prefeitura Municipal de Rolim de Moura para tirar algumas dúvidas da população sobre o retorno das aulas, que as escolas que foram afetadas foram a Francisca Duran e a José Veríssimo. Estou aqui com o secretário de obras que vai tirar as dúvidas, quando que vai retornar essas aulas nas escolas? Por quê? Existe um trabalho da Secretaria de Obras para recuperar as linhas que foram afetadas. Olha, nós estamos hoje com três equipes nas linhas 164 Sul, Estamos travessão da 84 para 188 norte e estamos na 172 sul. E já recuperamos 196, 92, 88. Então os trabalhos não param. O, o, o problema, o um grande problema, e às vezes pra, a gente reclama da chuva, mas para o produtor rural ele acaba agradecendo tanta chuva, é que ontem mesmo fomos na 164 e não conseguimos terminar o serviço. Choveu na 164 sul. Então, então, nós estamos, é, o prefeito determinou que a gente dividisse as equipes para resolver esse problema da linhas o tempo mais rápido possível. Porque mesmo para não colocar a integridade física do aluno é, em pontos críticos, igual chegou, não sei se vocês acompanham nas redes sociais, 188, um ônibus no meio da água. Isso não pode acontecer. Melhor que se espere uns dias, o tempo nos ajudar. Acho que até sexta-feira a gente resolve todos os pontos críticos possa vir é, chover mais e, e ter que prolongar esse período das aulas. Né? Mas a é, questão das aulas é com a Vânia. Eu quero entregar sexta-feira as linhas transitáveis para ela, se o tempo nos ajudar. Mas esse interrompimento das aulas foi pensando nos alunos. Porque é... A gente já viu tragédias e tragédias aí, às vezes, para a gente não, não cuidar. E o prefeito e a Vânia está preocupado com essa situação de cabeceira de ponte. Do atoleiro não tem perigo. O problema é uma ponte, é um bueiro, é um enchente que voltava nesses canais aí. Mas acredito que até sexta-feira as linhas vão estar transitadas se o tempo nos ajudar. Secretário, outra situação que a população está reclamando muito, apesar das chuvas fortes que se vem acontecendo no estado de Rondônia inteira e principalmente aqui na cidade de Rolim de Moura, é às vezes das vias públicas da cidade de Rolinho de Moura. Muitos lugares estão intransitáveis. Inclusive, hoje pela manhã estivemos na Avenida Maringá, que está difícil de acesso para a população, até mesmo para entrar na sua residência. Como que a secretaria está fazendo esse trabalho paliativo para ajudar a população nessa situação? Olha, então nós tivemos ontem, fizemos ali a. Aracaju, vou falar aqui, próximo à CTA, o posto o posto de combustível ali, nós recuperamos aquele lugar. Mas devido a essa questão, até das aulas mesmo, nós tivemos que fazer o que com as equipes? Correr nas linhas. Para socorrer as linhas, que é onde mesmo a questão dos alunos, como o produtor, tem só uma via de acesso à cidade. Mas. Até sexta-feira, recuperando os pontos críticos, semana que vem é força total, uma força-tarefa na cidade, nesses pontos críticos, para dar mais trafegabilidade para quem transita na cidade, quem mora, sair da sua casa. Então, semana que vem é a equipe toda na cidade. A respeito dos tapa-buracos que estão acontecendo na cidade de Rolim de Moura, estão sendo feitos de que forma? Alguns lugares a gente pode até ver que estão só colocando terra é, e outras, massa asfáltica. Como que a situação está sendo a respeito desses tapa-buracos feitos com terra? Está resolvendo a situação, secretário? Ei, não, não, não estamos tampando com terra ainda, Cleitão. É, nós estamos fazendo um, um tampa buraco com um bloco, sextavado, o pessoal conhece por bloquete. Nós estamos tampando e joga uma areia por cima para rejuntar ela. Até agora estamos tampando só com bloquete, nós temos no pátio, estamos reaproveitando ele, porque mesmo as usinas, tanto a do governo aqui que não ligou ainda, como a gente tem processo aqui na Brita próximo de Santa Luzia. Eles não ligaram a usina, nós temos o processo licitado, registro de preço. É porque o período chuvoso eles não conseguem usinar, mas vão usinar a partir de abril. Enquanto isso, eu estou com esses blocos, com equipe na cidade, tampando esses buracos maior, 25, Norte Sul, Rio Madeira. Ontem mesmo fizemos na Rio Madeira ali para amenizar essa situação e que esse buraco não cresça tanto quando chegar na época da massa asfáltica a gente não gastar aí muito mais do que a gente estava previsto então estamos tampando com esses blocos para amenizar é, não deixar aumentar também o pessoal transitar com mais segurança na cidade.